apresentados os hinos, primeiro da Áustria, depois da Espanha. Vamos então agora para... Estamos com 4 minutos e 10 segundos deste primeiro tempo. Jogam Espanha e Áustria, e cá está o primeiro golo do jogo, apontado por Eloy Cervera. Bola para o segundo golo, apontado por Curtielhas, o passo a sair de Moncusi, e Curtielhas a fazer então o segundo golo do jogo. Primeiro, segundo, entra na área como de um slalom se tratasse. Ainda a bola para a seleção espanhola. Tem 18 segundos para chegar à baliza contrária. E aí o golo a acontecer através de Bruno Saavedra. A bola através primeiro de Mikel Scala. E o rebate de Saavedra para o quarto golo dos espanhóis. Mais um remate e mais um golo. A pegar na bola Mikel Scala. Prutz, insistência. A Áustria não consegue sair e mais um golo de Scala. Fazer ali uma simulação. Não consegue. Novamente a Espanha à procura e acontece aquilo que toda a gente esperava. Mais um golo de Mikel Scala. A pressão do jogador austríaco, ainda Moncusi, assistência para Saavedra marcar mais um golo, faz o nono da partida. Evidência dos três golos de Mikel Scala, três de Saavedra. E agora mais um, apontado por Guilherme Janzá, a pegar na bola, a frente para a zona central. E a defrontar a Suíça às 19 horas. E cá está o golo. O remate cruzado de Mikel Scala. A seleção da Áustria a tentar trocar aqui as voltas e o golo. Bola batida por parte de Noel Ilbe. A bola, mas muito denunciado o corte. 2 para 1 com o Moncusi. Cá está o golo. O 12º. Espanhóis. Curtielhas na área com Scala e o golo. Fez menção que ia tirar a bola para a baliza. Parte da seleção espanhola. Um jogo que também está a ser transmitido pela Real Federação Espanhola de Patinagem. Tentar agora o disparo. A bola contra Krikberger. E cá está o final da partida. Vitória robusta por parte da Espanha por 14 bolas a 1.